No começo da Primeira Guerra Mundial, a Legião Estrangeira Francesa deixou seus postos no Marrocos e se juntou aos exércitos aliados para combater e derrotar os alemães na Europa. Seu heroísmo fez deles os soldados mais condecorados da França na Grande Guerra. Depois do armistício, os legionários sobreviventes voltaram a Paris em novembro de 1918. Marchar ou morrer. Apresentar armas! Direita, volver! Ombro, armas! Uma distribuição Brascontinental. Ordinário, mas... Versão brasileira, Álamo.